Gilberto estava muito adiantado e a bola sobra para Gilberto. Gilberto domina, prende, olhou para um lado, olhou para o outro, aperta em cima, vai Daniel Paulista, voltou a bola, vem para Gilberto, é gol do Santa! Santa Cruz. Que bomba de fora da área! Ela foi alta lá na gaveta e balança a rede, Mori! Haroldo Costa! Vai pra cima do primeiro marcador, individualiza, breca o lance. Deixou curtinha, fez um, dois com o Renatinho, devolveu no Gilberto. Atirou, golaço! Gol! De Gilberto! Do primeiro tempo, um foguetaço de Gilberto, um golaço! Acertou o ângulo esquerdo de Magrão, chute na intermediária, um foguetaço de Gilberto! Explosão da torcida do tricolor mais querido do Nordeste do Brasil! Sport 0, Santa Cruz tem 1 e que golaço de Gilberto! Na jogada, Alfredo Martinelli! Bate, bate, coração tricolor! E na meia esquerda, Mário Lúcio tocou, aí Gilberto girou, bateu forte, sobrenatural da Silva! Santa bola lançada na esquerda para Renatinho. Renatinho correu, marcação de Renato em cima, ele passa, vai em velocidade, investindo pelo lado esquerdo, toca no comando, mandou, bateu, é gol do Santa! Santa Cruz. Fez tudo e serviu. Alandou dentro da meia lua. Ele bateu e marca e balança a rede, Wellington. Reventa coração tricolor. Jogada de Renatinho. Ele passou como quis pelo Renato. Igor Del Bote ficou também. E aí o Renatinho tocou para Alandou. Haroldo Costa. Mas a pinta do Renato, foi embora Renatinho, Renatinho individualizou, carregou a entrada de grande área, jogou na frente, mandou ele e o goleiro! Gol! Individualidade de Renatinho, servindo Landu, Landu saiu na cara do Magrão e atirou pro fundo do gol. Landu, o artilheiro do Açaí, balança as redes na ilha. Explosão da torcida do tricolor mais querido do Nordeste do Brasil. Sport 0, Santa Cruz 2. Landu faz o segundo. No primeiro jogo da final do Pernambuco 2011. Na jogada, Pedro Silva. Tudo começou com o Renatinho. Deu uma caneta em cima do Renato. Passou em velocidade, pegou um corredor e tocou para Landu. E jogou o corpo em cima da marcação do zagueiro Top, escorregou. E na saída do Magrão, ele deu por cima, estufando o barbante de rubro negro. Landu, Landu, 11 na camisa, Santa Cruz. Santa Cruz, 2-0, Haroldo.
Ronaldo Costa. Jornal.